Olá, tudo bem? Tudo bem com vocês? É, hoje eu trouxe novidades legais, boa, né? Não é crochê, tá? Então, hoje é segunda-feira, dia 18 de junho. E, bom, eu vou dar aqui, né, alguns nomes das pessoas que fizeram doações, né? E conforme for chegando outros nomes passando para mim, né? A Tati tá passando para mim. Toda vez que confirma, né? Ela já passa o nome para mim, porque foi assim que eu combinei com ela. Porque eu tava ficando maluca, um monte de nome assim e ela falando assim para mim: "Ah, tem alguns que tá confirmado, tem outros que não". Então, isso tava confundindo bastante a minha cabeça, né? Aí eu falei para ela: "Olha, não tô com cabeça muito boa, né? Será que pode só quando confirmar passar o nome para mim, porque aí eu passo para as meninas lá, tá?" Então aqui eu vou falar os nomes das pessoas que fizeram, né, a doação para mim, tá? É tanto lá com a Tatiane como diretamente aqui no meu PayPal, tá? Minha lindinha Nadir Giraldo, Ângela Ribeiro, Marisa Silveira, o pai da Tati, o senhor Lagoa. É, ele também, né? Tá ali no meio ali, dando força. Maria Regiane, a Tânia Casemiro, Ícaro, a Edna, a Neuza Massumi, Miriam, a Miriam Passuelo, Angelita Magda, e tem uma pessoa que tá sem nome, né? É, tipo assim, depositou, mas não aparece o nome. Então é meio complicado, né? Às vezes, eu peço para vocês que estão fazendo a doação, por favor, passa o nome e o valor que você tá contribuindo, né? Fazendo a doação, para que a Tatiane passe para mim. Fica mais fácil assim, tá? Porque aí eu vou dar os nomes aqui, tudo certinho. Tem uma pessoa que tá sem nome, então fica meio complicado. E também o Danilo Chagas Pedroso, que ele fez a doação diretamente no meu PayPal. Então, agora eu vou mostrar para vocês, né, a doação que eu recebi ontem, né? Agradecer de montão a Aline de Gifu, né? Gifu é outra província que tem aqui, né? Ao lado, um pouquinho longe, mas dá para ir sossegado, tranquilo, de trem, né? É rapidinho. E ela é inscrita no meu canal, Aline, e a irmã dela, que mora aqui pertinho da minha casa, né? Ela que me trouxe a doação de alimento, né? Ale, né? Bom, eu acho que é de Alessandra. Eu acho. Ai, meu Deus. E também o pessoal de Toyokawa. Hoje veio uma amiga minha aqui, que eu conheço ela já faz muito tempo. Muito tempo, ela mora aqui perto, quer dizer, em outra província também, aqui ao lado, né? É, dá mais ou menos uma hora, mais ou menos, de viagem, mais ou menos, né? Não é tão longe assim, né? Vindo de carro, né? Então, ela veio com o marido dela e fizeram umas doações para mim, né? De muita coisa, né? E, nossa, eu fiquei muito, muito feliz, de montão. E não só ela, como o marido, né, ajudaram, mas ela chamou alguns amigos para ajudar também, né? Então eu quero deixar aqui registrado. Muito obrigado, pessoal de Toyokawa, que fez a contribuição, a doação para mim, tá? Muito, muito feliz mesmo. E que Deus dê em dobro para todos, né? E é isso. Aqui no Japão, né, no caso. É, não deixa de ser diferente do Brasil. Quando alguém tá precisando, eles se juntam para poder ajudar, né? E logicamente que uma mão lava a outra. Um dia, se eles precisarem, logicamente que a gente tá aqui, né? Dividindo o pouquinho que a gente tem com as pessoas que precisam, né?
E aqui também, a casa é aberta. Se alguém, algum amigo precisar, né? A gente sempre tá com a porta aberta para todos, né? É o que eu sempre falo. Um dia a gente precisa, outro dia ele precisa, né? Então, por que não ajudar todos, né? E a gente sempre foi assim, sempre ajudando, né? Temos que ser assim, unidos, né? Nessas horas. Bom, enfim, vou mostrar para vocês, ok? O meu presentão, né? E, bom, que eu posso fazer? Agradecer é tão pouco, né? Às vezes, né? Mas é o que eu posso fazer no momento, tá? Então vamos lá ver o vídeo. Olá, pessoas de Toyokawa. Eu quero agradecer muito vocês. A Washi Kobayashi, juntamente com o marido dela, estiveram aqui na minha casa fazendo essa doação para mim, tá? Então tem o arroz, tem ovos, macarrão, óleo, batata, abobrinha, né? Cebola, cenoura e essas coisas todas. Olha só, trouxe pão também para mim, né? E aqui tem outra parte, né, que não coube ali em cima da mesa. Muito, muito feliz, tá? Agradeço mesmo. Deus abençoe todos vocês que, né, doaram um pouquinho de cada coisa para mim, né? Para mim e pro meu marido, ok? Oi, então, muito obrigado pelas doações aqui. Ajudou, vai ajudar muito que nessas horas assim difíceis, né? A gente tem que sempre, acho que se apoiar, né? Tipo, muito obrigado mesmo. Deus abençoe a todos, ilumine o caminho de vocês. Muito obrigado, hein? Olá, então, mais doações que eu recebi ontem, né? Da uma lindinha minha, Aline, que é inscrita do meu canal, tá? Juntamente com a irmã dela, a Alê, a Alessandra, né? A Alessandra, ela mora aqui perto da minha casa, trabalha aqui perto da minha casa também, tá? E olha só, elas me trouxeram ovos, quer dizer, a Lê, né? A Lê, ela me trouxe ovos, cebola, repolho, batata. Aqui é café, café do Brasil. Fernando já abriu rapidinho, já tomou, adorou. E 2 quilos de frango, né? Frango congelado, tá bom? E bom, enfim, eu agradeço de coração, tá? Que Deus dê em dobro. Com certeza a gente vai conseguir, né, passar essa fase tão ruim, né? Ok? Então é isso, gente. Aqui é as minhas doações, né, de alimentos, ok? Bom, só tenho que agradecer, né, a todos. Vocês viram quantas coisas me mandaram? Nossa. Eu não falei nada para vocês, né? A contribuição em dinheiro, o que que eu fiz até hoje? Não gastei nada em casa, né? Assim, de comida e essas coisas. O que eu comprei foram assim, só um pouquinho de cenoura, né? Que eu tinha que passar a semana, né? Comprei um pouquinho de cenoura, um pouquinho de um pacotinho de batata, né? Para poder passar. De resto, eu paguei as contas, né? Algumas delas ainda falta o meu aluguel, falta uma outra conta lá que eu não lembro o que que é, mas falta. Falta só 2 contas, né? Graças a Deus. E o que eu paguei foi luz, foi o meu seguro social de saúde, paguei água, graças a Deus, pelo menos, água não, é gás, né?
Pelo menos isso daí foi a primeira coisa que eu fiz, porque eu fiquei morrendo de medo de, sabe, de cortarem de novo, né? Eu falei, não, não, pelo amor de Deus, não, não aconteça isso mais. O que que eu fiz? A primeira coisa que eu fiz foi pagar o gás. Depois eu paguei a luz, né? Falei assim, ó, sem luz também não dá, né? Porque como é que eu vou fazer? Né, eu dependo da luz para cozinhar o arroz, porque aqui a gente usa aquela panela elétrica para fazer arroz, né? E o gás para tomar banho, para cozinhar, né, também. Então, enfim, essas coisas são prioridades, né? A gente tem que pagar mesmo, né? O que falta mesmo agora é aluguel e é outra conta lá que eu não lembro qual é, assim. E do meu médico, né? É, falta o meu médico, meus remédios. É, e sem ele eu não posso ficar, né? É, isso é a prioridade, né? Então, assim que eu conseguir receber lá da que a Tatiane tá mandando, né? Eu vou deixar pro meu médico, né? Porque o meu médico realmente não dá para deixar de lado, né? O aluguel pode ficar e esperar um pouquinho mais, a outra conta pode esperar um pouquinho mais, mas os meus remédios não tem como, né? Então é isso, gente. É, aqui eu deixo registrado, né, os nomes das pessoas e, né, os alimentos que eu recebi. Nossa, muita bênção a todos, né? E espero que essa semana seja muito, muito iluminada para cada um de vocês. Que Deus abençoe todos. Muito, muito obrigada de coração. Beijos. Fica com Deus. Tchau.